يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Estimados irmãos, o versículo que acabei de recitar está logo no início do Surat Ibrahim. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, o misericordioso por excelência, diz ao seu mensageiro Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: كتاب أنزلناه إليك. Este é um livro que te temos revelado. Portanto, aqui há uma referência ao Qur'an al-Karim, ou ao Corão. كتاب أنزلناه إليك. Este é um livro que te temos revelado. Para que serve este livro, estimados irmãos? Qual é o objetivo pelo qual este livro foi revelado? E por que que Allah subhanahu wa ta'ala enviou para a humanidade o seu último mensageiro, Muhammad alayhi salatu wassalam? لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Para com ele retirares as pessoas das trevas para a luz. Retirares, resgatares as pessoas das trevas. E o Qur'an al-Karim não define. As trevas aqui devem ser compreendidas no seu sentido genérico. Trevas da ignorância, trevas da incredulidade, trevas da imoralidade, trevas das injustiças, trevas das superstições. لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Para tirares as pessoas das trevas para a luz. بإذن ربهم. Com a anuência do seu Senhor. إلى صراط العزيز الحميد. E conduzi-las para a senda reta do poderoso, laudabilíssimo. Portanto, estimados irmãos, com base neste versículo e à luz deste versículo, o objetivo do envio do Alcorão, o objetivo do envio do último mensageiro Muhammad alayhi salatu wassalam, é exatamente para retirar as pessoas das trevas para a luz. Esta missão não começa com o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Esta missão começa com o primeiro homem que Allah criou, Adam alayhi salam, que é Adão. E ele, por sua vez, propagou essa mesma realidade no seio dos seus filhos. Portanto, de todos os mensageiros que vieram para guiar a humanidade, desde Noé até ao último deles, passando por Abraão, Isaac, David, Jacob, Jesus, até Muhammad, todos eles vieram resgatar a humanidade das trevas para a luz. E esta luz é a senda reta do Criador. Por essa razão, Allah subhanahu wa ta'ala nos revela no Qur'an al-Karim que ao longo da história da marcha desta missão nobre e missão santificada dos homens escolhidos por Ele para transmitirem e comunicarem a sua vontade e a sua mensagem para as suas criaturas, Ele nos revela que ao longo desse tempo sempre apareceram e continuarão a aparecer pessoas que vão tentar apagar essa luz.
Por isso, nos versículos 32 e 33 do Surat Tauba, o arrependimento, Allah diz: Yuriduna ay yutfi'u nur Allah. Eles pretendem apagar a luz de Allah. Eles pretendem apagar. Yuriduna. E aqui o verbo pretender aparece no modo presente para nos indicar que esse comportamento é contínuo, não é um comportamento do passado, mas é um comportamento do presente e naturalmente será também um comportamento do futuro. Sempre existirão pessoas que vão procurar apagar a luz de Allah. Nesse contexto, Allah subhanahu wa ta'ala responde: وَيَأْبَ اللَّهُ إِلَّا أَن يُتِمَّ نُورَهُ. Mas Allah nega que alguém possa apagar a sua luz até que a luz se complete, para que todas as criaturas sejam iluminadas por essa luz. وَيَأْبَ اللَّهُ إِلَّا أَن يُتِمَّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Mesmo que isso desagrade os incrédulos que tentam apagar a luz de Allah. E eles não vão conseguir, por quê? O versículo 33 nos dá a resposta. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Foi ele quem enviou o seu mensageiro com a orientação e a verdadeira religião. A verdadeira religião é esta luz que todos os mensageiros propagaram. Wadin al-haq, para fazer o quê? Liyuzhirahu ala ad-din kullihi, para prevalecer sobre todas as outras tendências religiosas. Walau kariha al-mushrikun, mesmo que isso desgoste os politeístas. Estimados irmãos, esta luz, de acordo com este versículo, vai prevalecer no mundo. E é exatamente o que vários estudos nos revelam. Nos dias de hoje, há pessoas que acompanham a marcha dessa luz no mundo. Por isso mesmo, em 2017, estimados irmãos, foi publicado um estudo do Centro de Pesquisas Pew, baseado nos Estados Unidos da América, em um centro apartidário, não toma posições políticas, em um centro que se dedica em acompanhar os fenômenos regionais e globais. Portanto, um dos temas que este centro procurou estudar é a expansão do Islã e o crescimento do número de muçulmanos no mundo. E são surpreendentes os resultados que este estudo nos fornece. É verdade que o estudo depois traz os números que conseguiu colher de mais de 2.500 bancos de dados no mundo para poderem produzir o estudo. Então chegaram a esta conclusão e eles definem o período de análise e o período de estudo entre 2010 até 2050. Mas o estudo ainda faz projeções e prognósticos que vão até 2070. Quais são os resultados que nos trazem? Hoje o Islã está em franco desenvolvimento e crescimento no mundo. E quando se fala do Islã geograficamente, olha-se mais para o Médio Oriente, olha-se mais para o continente asiático e África. Mas o cenário que o estudo desenha já começa a mostrar
uma viragem dessa tendência, onde o número dos muçulmanos está a crescer mais para a Europa. Portanto, o quadro geral da Europa hoje já está a sofrer estas mudanças. De 4,9% de muçulmanos no total da população da Europa, em 2016, o estudo avança para uma cifra de 14% em 2050. E conclui de que até 2070, se o ritmo de crescimento dos muçulmanos continuar desta forma, até finais do presente século, os muçulmanos serão o maior grupo religioso ao nível do planeta. Mas aqui depois, alguém pode levantar questões. Uma delas é que o fenômeno do islamofobia, esta guerra toda movida contra o Islã, não vai travar a marcha? Porque antes de 2017, o mesmo centro já havia feito um estudo também. Um estudo que se baseou na hostilidade, quer dizer, na maneira como os europeus olham para os muçulmanos, na maneira como os europeus olham para estas migrações do mundo árabe para a Europa, migrações de muçulmanos. Com base nesse olhar, concluiu que há hostilidade, há uma atitude hostil contra o Islã, contra os muçulmanos, precisamente porque a Europa e o Ocidente em geral ainda nutre um sentimento que não lhe permite compartilhar qualquer que seja a coisa com o Islã. Porque são duas, para eles, são duas culturas completamente diferentes. Então, isto não iria travar a marcha do Islã? O estudo conclui de que esta atitude xenófoba, ou a atitude de islamofobia, não tem muitas chances de travar o avanço do Islã naquelas regiões. Portanto, não estamos a falar apenas de muçulmanos que saem de outros países, quer sejam africanos ou asiáticos, que vão para a Europa, estamos a falar de um crescente número de muçulmanos europeus. Está a crescer. Estimados irmãos, este crescimento do Islã no mundo, qualquer muçulmano que ouve, como é que fica? Fica satisfeito. Fica feliz. E afinal de contas, estamos a crescer. Estimados irmãos, a primeira questão que eu queria colocar aqui é: estes resultados do estudo e outros estudos que são feitos em relação ao crescimento do número dos muçulmanos no mundo são novidade? A nós não nos surpreende. Não nos surpreende por quê? Porque há 1500 anos atrás, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sem precisar de fazer estudo nenhum, ele recebeu uma revelação e transmitiu essa revelação, recebeu uma inspiração divina e ele transmitiu o conteúdo dessa inspiração divina. No hadith de um dos seus companheiros chamado Tamim al-Dari, revela que o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam certa vez disse o seguinte: لَيَبْلُغَنَّ هَذَا الْأَمْرُ مَا بَلَغَ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ. Esta religião atingirá todos os cantos que são atingidos pela noite e pelo dia.
Estimados irmãos, imaginem qualquer canto no mundo onde não é atingido pelo dia nem pela noite. Aí podem acreditar que o Islã não vai chegar. Mas o Hadith está a dizer: não há lugar na face da terra onde o Islã não se fará presente. La yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar wa la yatruku Allah bayta madarin wa la wabarin. Allah não deixará casa nenhuma construída. Wabar, madar, era a matéria acessível na cultura árabe, no mundo árabe, era a matéria acessível para a construção de casas. Ou usavam pele de animais, ou usavam pedras. Quer dizer, o Nabi alayhi salatu wasalam dá exemplo de acordo com aquilo que as pessoas conhecem. Mas aqui o hadith diz: وَلَا يَتْرُكُ اللَّهُ بَيْتَ مَدَرٍ وَلَا وَبَرٍ إِلَّا أَدْخَلَهُ هَذَا الدِّينِ. Allah não deixará casa nenhuma sem que tenha introduzido para lá o Islã. Imma bi'izzi azizin ou bi'dhulli dhalil. Quer seja, quer dizer, o Islã chega tanto com pessoas poderosas, pessoas privilegiadas, também pode chegar com pessoas ínfimas, aos olhos dos outros, insignificantes, ou pessoas humilhadas. Izzani yu'izzullahu bihi al-islam. Será com glória através da qual Allah também glorificará o Islam. Ou será com humilhação através da qual também Allah humilhará a incredulidade. Mas este Islam sempre vai chegar. Portanto, o hadith está claro que o Islam estará sempre a crescer. E os muçulmanos vão crescer no mundo. Mas, estimados irmãos, este crescimento todo, se nos deixa satisfeitos, se nos deixa tranquilos, é precisamente aqui onde eu gostaria de chamar a atenção, por causa de um outro hadith de um dos companheiros do profeta, alayhi salatu wassalam, chamado Thauban. Antes de prosseguirmos, quero abrir parênteses em relação a um comportamento que sempre verificamos. É o nosso pão de cada Jumu'ah, cada sexta-feira. Estamos a pedir os irmãos que sentam atrás, os irmãos que ficam no primeiro andar, até as senhoras lá em cima. Este momento do khutbah não é momento de mexer nos celulares. Não é momento de conversa. Se alguém está com o telefone, por favor, de desligar ou pôr no silêncio e guardar. Este comportamento não dignifica em nada a nós como muçulmanos, antes pelo contrário, pode comprometer aquilo que viemos cá fazer. Portanto, se há irmãos sentados com os telefones, por favor de desligar ou pôr no silêncio. Voltamos para o nosso assunto. Um dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam disse, chamado Thauban radiyallahu anhu, ele diz que o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam disse: yushiku an tatada'a alaykum al-umam kama tatada'a al-akalatu ila qas'atiha. Está prestes para que os povos do mundo, para que os povos do mundo caiam por cima de vós. Kama tatada'a al-akalatu ila qas'atiha. Da mesma forma que as pessoas se chamam para tomar uma refeição. Os povos do mundo irão se unir contra vós. Os povos do mundo irão se unir contra a vossa religião. Eles vão se unir contra vós e irão vos devorar, tal como as pessoas que se convocam
para tomar uma refeição num prato. Este leva deste lado, o outro leva do outro lado e assim sucessivamente até a comida acabar. Este é o cenário que este hadith desenha do futuro do Islã. Então comparemos este cenário com aquilo que está a acontecer hoje em relação ao fenômeno de islamofobia no mundo. Esta forma de pintar o Islã com as cores mais negras possíveis, ligando ao terrorismo, ligando ao fundamentalismo, ligando ao extremismo. Repare o que o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia há 1500 anos atrás em relação à situação que os muçulmanos vão viver. Hoje estamos a ver: tatada'a yushiku an tatada'a alaykum al-umam kama tatada'a al-akalatu ila qas'atiha. Nós muçulmanos no mundo fomos transformados na comida dentro de um prato. Não é por acaso que as riquezas do Médio Oriente, que na verdade pertencem a todos os povos, pertencem aos muçulmanos. O que é que está a acontecer hoje no Médio Oriente? O Médio Oriente, estimados irmãos, está a ser despedaçado, pilhado os seus recursos. E em nome de quê? Em nome do combate do terrorismo mundial. Estimados irmãos, de maneira alguma os muçulmanos podem ser mentores do terrorismo. De maneira alguma. São várias as razões que fazem com que o muçulmano não seja promotor do terrorismo no mundo. Sabem por quê, estimados irmãos? Uma das razões é que quando nós olhamos para esta violência global no mundo, chamado terrorismo, mais de 80% das suas vítimas são muçulmanos. Como é que nós podemos promover algo que nos prejudica? Que benefícios nós temos por detrás do terrorismo? Não temos nenhum. Na verdade, quem tira benefícios disso é quem combate o Islã em nome do terrorismo. E isso nós conseguimos ver. Estes povos todos que são relegados à miséria, à brutalidade, são vítimas do terrorismo. Nós não podemos promover algo que nos prejudica. Não podemos promover algo que não nos beneficia. As minorias terroristas no mundo, mesmo que usem o nome do Islã, de onde é que eles recebem o armamento? De onde é que eles recebem o financiamento? Como? Não se pode compreender. Então, estimados irmãos, nós fomos transformados numa isca só. Mas o hadith depois, quando o Nabi alayhi salatu wassalam falou isto, os sahabas, os seus companheiros ficaram pasmados. É possível que isso venha a acontecer, ó mensageiro de Allah? E eles olharam para as causas imediatas. Mas por que razão nós vamos ser transformados em alimento? Por que é que nós vamos virar apetite dos povos do mundo? Por quê? Então perguntaram: "Aw min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulallah?" Isso nos acontecerá, porque nessa altura nós seremos a minoria, ó mensageiro de Allah. Sabem, estimados irmãos, reparem qual foi a resposta do Nabi alayhi salatu wassalam. Vem confirmar o resultado do estudo que acabei de fazer referência. Disse: "Bal antum yawma idhin kathir." Não, nessa altura vocês serão muitos. Portanto, mais uma vez dizia que estes resultados que vários estudos nos revelam não nos surpreendem.
que os muçulmanos vão crescer no mundo é um fato. E hoje os estudos estão a mostrar exatamente essa tendência. Mas os resultados não nos surpreendem, por quê? Porque o nosso mensageiro já tinha nos revelado isso há mais de 1500 anos atrás. Aw min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasul Allah, isso nos acontecerá. Seremos transformados em alimento, porque seremos a minoria nessa altura. E ele disse: bal antum yawma idhin kathir. Não. Vocês serão muitos nessa altura. Está aqui. Estamos a crescer. Agora, o problema onde é que surge? Surge na quantidade. O problema para nós não está na quantidade dos muçulmanos no mundo. O problema está noutra coisa. E o hadith depois nos explica através de uma analogia. Diz: ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Nessa altura em que vocês serão muitos, de acordo com o estudo feito até 2070, até os finais do presente século, poderão ser o maior grupo religioso no planeta. Essa maioria não será acompanhada pela qualidade. ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Vocês serão como a espuma por cima das águas. Ghuthá é espuma, aquela sujidade que fica por cima da água. A sail é a torrente. Quando vem uma corrente da água, ela arrasta consigo tudo que está no seu caminho. E normalmente a sujidade fica por cima, a espuma fica por cima. A espuma por si só não tem movimento próprio, não tem vontade própria, porque depende do movimento das ondas das águas. É que o hadith está a dizer que nessa altura, embora vocês possam vir ser até a maioria, mas que tipo de maioria? Será uma maioria insignificante. Será uma maioria que não imprime mudanças. Será uma maioria que não influencia, é influenciada. Agora, estimados irmãos, vamos ver o que o hadith diz, o que o profeta nos diz e a nossa situação. Há ou não há semelhança? Hoje nós podemos até nos vangloriar porque somos muitos. Somos a maioria, mas que tipo de maioria? Maioria sem qualidade. Maioria sem qualidade. Por isso o mundo adota políticas, o mundo adota comportamentos e nós somos simplesmente instrumentos a sermos usados. Quem quer nos levar para a direita, nos leva. Quem quer nos levar para a esquerda, nos leva. Parem, paramos. Caminhem, caminhamos. Atirem-se nesse abismo, nós nos atiramos, até de livre vontade. Conseguimos influenciar nós? Como? Em que momento? ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Mas esta situação tem causas. Esta situação tem causas. E as causas são mencionadas pelo próprio Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. وَلَيَنْزِعَنَّ اللَّهُ مِنْ صُدُورِ أَعْدَائِكُمُ الْمَهَابَةَ مِنْكُمْ. Allah retirará dos corações dos vossos inimigos o medo de vós. Ninguém vai ter medo de vós. Ninguém vai vos respeitar. وَلَيَقْذِفَنَّ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهْنِ. E Allah infundirá em vossos corações a fraqueza. Portanto, por um lado, ninguém nos teme. Por outro lado, nós temos medo de tudo. Às vezes, você até pode encontrar um muçulmano que tem vergonha de dar salam para não ser identificado como muçulmano.
causas estão aqui. Causa é isto. Mas por detrás disto, o que é que há? Os sahabas perguntaram: "Wa mal wahnu ya Rasul Allah?" O que é a fraqueza, ó mensageiro de Allah? E ele depois explica: "Hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut." É o amor exagerado pela vida mundana. O amor exagerado pela vida mundana nos leva a passarmos por cima dos nossos valores só para ganharmos algum benefício material. Nos leva a vendermos a nossa fé, o nosso Islam, para conseguirmos ganhos materiais, para sermos bem vistos. É isto que leva um muçulmano a trazer bebidas alcoólicas na mesa no dia do seu casamento ou no casamento do seu filho, porque quer ser bem visto como alguém moderado. Este senhor é social. Ele não bebe, mas cria todo o ambiente para os outros beberem. Fraqueza. Não tem firmeza, não consegue se identificar. A espuma não se identifica. Então, hubbu ad-dunya, o amor é excessivo. Hoje, qual é a nossa preocupação? Estimados irmãos, hoje em dia, mesmo entre nós muçulmanos, há muçulmanos que não sabem por que é que nasceram, nem sabem por que é que foram trazidos aqui para o mundo, e nem sabem por que é que um dia vão ter que deixar o mundo. Ele só vive em torno das suas necessidades imediatas. Ele pensa que vive só para satisfazer essas necessidades. É por isso que toda a vida dele, a sua preocupação gira em torno disso só. E quando consegue, diz que já está realizado. Estimados irmãos, o que o hadith está a sugerir, enquanto nós não termos muçulmanos que têm o Islam como uma causa, o Islam como uma preocupação, o Islam como a razão do seu viver, nós não vamos triunfar. Por mais que sejamos o maior grupo religioso no mundo, isso será inútil. Porque não é o número que o Islã quer, é a qualidade que o Islã quer. É a qualidade. Estimados irmãos, é por isso que o Islã, ao longo da sua existência, nunca triunfou através da maioria, mas triunfou através da qualidade. Só para terminar, deixa-me contar-vos esta passagem. Quando o rei do Egito enviou para o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, em Medina, recebeu a carta do profeta convidá-lo para o Islã, ele, de tanto respeito, enviou para Medina um médico e duas escravas. Naquela altura ainda havia escravatura, o Islã estava a trabalhar para acabar com a escravatura. E, às vezes, o profeta S.A.W. mostrava, em termos práticos, de que o Islã não via com bons olhos para a escravatura. Mas o rei é rei. Enviou um médico e mais duas escravas. Uma delas chamava-se Maria. Era uma mulher copta. Então o Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando recebe o presente do rei do Egito, mandou devolver o médico e disse: "Nahnu qawmun la na'kulu hatta najua." Nós somos um povo, não comemos até sentirmos fome. "Wa idha akalna la nashba." E quando comemos, não exageramos, comemos dentro da medida.
O Nabi estava a dar uma indicação. E nós como é que comemos hoje? Comemos até pararmos no hospital. Por isso precisamos dos médicos. Quanto às duas escravas, aquela mulher copta, Maria, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, antes dela chegar em Medina, já tinha conhecimento, propôs-se a casar com ela. Imagine um profeta, no seu estatuto como mensageiro, o exemplo de todos os crentes, quando casa com uma mulher escrava. Era uma indicação que esses que aos vossos olhos são escravos, são seres humanos iguais a vós. Hoje ninguém se atreveria a casar com uma empregada. Diz que porque é empregada, mas é ser humano. Diz que meu filho, casar com aquela que foi empregada? Não, não, o Islã passou por cima dessas superstições. É ser humano, tem qualidades? Casa. O Nabi propôs-se a casar com ela. E esta senhora, e vejam só, o Nabi alaihi salatu wasalam em nenhum momento pediu ela para abraçar o Islã. Ela ainda estava na sua religião cristã. Mas esta senhora, antes de chegar em Medina, o Nabi sallallahu alaihi wasallam mandou alguns dos seus companheiros para irem acompanhar as duas senhoras honradas até Medina. A senhora, antes de chegar em Medina, pediu para abraçar o Islã. E ela abraçou o Islã. Quando chegou em Medina, já era uma muçulmana. Então o Nabi sallallahu alaihi wasallam casou com ela, depois perguntou: o que é que te levou a abraçar o Islã? Vejam só o exemplo. E ela disse: Ya Rasulallah, ó mensageiro de Allah, olhei para o comportamento dos teus companheiros e pensei: homens com este tipo de comportamento só podem ter sido educados e instruídos por um mensageiro de Allah. Só comportamento. Os sahabas não falaram, não ofereceram livros, não foram lá, olha, Islã é isto e aquilo. Ela só viu o comportamento. Diz que não, isto aqui é demais. Jamais tinha visto homens assim. Agora pergunta, estimados irmãos, hoje nós, o nosso comportamento convida alguém para o Islã? Convida? Por isso mesmo, não se lisonjeiem com os números que os estudos nos apresentam. Pense mais na qualidade, porque o hadith chamou a nossa atenção para isso. No dia em que nós tivermos boa qualidade, qualidade de um muçulmano, crente, convicto, aí sim podemos festejar. E quais são as qualidades de um crente? Esse é outro tema, e as qualidades estão no Coran al-Karim. Numa outra ocasião iremos abordar sobre essas qualidades. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.